Olá, aquele abraço. Estamos começando mais uma edição do TV News aqui pela TVI Canal 24.2 da sua operadora TVC, a TV Cabo, para o sul da Bahia. Muito obrigado a você das maiores cidades da região, Itabuna e Ilhéus, que nos dão aí uma audiência muito boa. Eu quero agradecer também a você que está nos compartilhando, nos assistindo, né, nos curtindo aí pelas redes sociais. Você que está no YouTube, estamos ao vivo pela página TVI Oficial. Muito obrigado pela audiência. Estamos ao vivo também pelo Facebook, na página TVI Play Live. E você também pode baixar o nosso aplicativo no Android, TVI Play Brasil. Milhares de pessoas já baixaram, faça isso você também e leve a TVI na palma da sua mão. Estamos na rede mundial de computadores, também no portal tviplay.com.br e lá você também acessa as principais notícias, minuto a minuto, do sul da Bahia, do Nordeste, do Brasil e do mundo, através do maior portal de notícias do Norte e Nordeste, o Jornal à Tarde. Você acessa gratuitamente no tviplay.com.br, tá certo? Daqui a pouquinho nós vamos dar inclusive alguns dos destaques de hoje do Jornal à Tarde. No programa de hoje você vai acompanhar com a gente uma entrevista com a psicóloga Cláudia, professora Cláudia, que está aqui com a gente e vai falar sobre vários temas importantes do nosso dia a dia. Vamos falar sobre depressão, né? Vamos falar sobre ansiedade e muito mais. Você também pode participar fazendo perguntas, mandando sugestões pelo nosso WhatsApp. Anote aí o número do nosso WhatsApp e participe com a gente, tá bom? Você também que nos assiste pelo YouTube pode participar pelo nosso chat. Se quiser fazer perguntas aqui aos nossos entrevistados, convidados e participantes. Hoje também é dia do professor e mestre em geografia, Roberto José, que vai bater um papo com a gente aqui. Dentre os assuntos, vamos dar uma atualizada aí como anda, né? A questão da guerra da Rússia e da Ucrânia. E vamos falar também sobre a decisão de ontem, né, das maiores empresas de tecnologia do mundo, que pediram 6 meses de prazo, né, para parar com o avanço aí da inteligência artificial na rede. A gente vai comentar sobre isso aqui e explicar o porquê. Bom dia para a jornalista Bárbara Oliveira, que também está aqui com a gente e vai participar do programa. Bom dia, Barbosa, bom dia a todos que estão acompanhando o TVI News, né? Hoje tem notícias quentes aqui para você. É isso aí. Bom, gente, ontem à noite um tumulto na Avenida Princesa Isabel, no início da tarde, muitos motoristas reclamando, um engarrafamento, congestionamento, né? Aí por volta das 18 horas, ninguém sabia o que se tratava, ao passar pela porta da prefeitura, que está em reforma, né? Quase ninguém trabalha mais na prefeitura. Estava lá o prefeito, alguns vereadores fazendo uma oba-oba para inaugurar um carro de iluminação pública, uns carros que vão fazer manutenção, colocação de lâmpadas na cidade. Não precisava isso, né, prefeito? Não precisava congestionar o trânsito, bastava botar os carros para trabalharem. Ao invés de parar o trânsito ali, eles já podiam estar botando lâmpadas nas ruas que estão às escuras. Segundo a prefeitura, essas lâmpadas agora serão de LED, né? Totalmente LED. Então, vai economizar muita energia e esperamos com isso que a prefeitura, aí, juntamente com a Coelba, né, e a Câmara de Vereadores, diminua a taxa que se paga por iluminação pública, porque as lâmpadas incandescentes, elas gastavam muito a energia, já a lâmpada de LED são bastante econômicas. Então, a população espera pagar menos taxa, principalmente nessa crise agora, né? Vamos aguardar para ver o que é que vem por aí e esperamos que a cidade agora fique bem iluminada, já que são agora 4 carros, segundo a prefeitura, que vão fazer esse trabalho aí em vários bairros da cidade ao mesmo tempo. Que bom, né? A gente estava vivendo numa escuridão total, numa fase de violência, a cidade esburacada e ainda escura, era demais. Então precisava realmente se repor essas lâmpadas de LED aí na cidade. E esperamos agora a diminuição da taxa de iluminação pública. Mas vamos começar o programa de hoje, então, falando desse tema importante que acomete a muita gente, né? Não tem idade, muita gente aí acaba tendo depressão e às vezes nem sabe que é uma depressão. Às vezes começa achando que é uma simples tristeza, né? Uma melancolia, mas que vai passar logo e tal, né? Geralmente vem também após a perda de algo que você gosta muito, de uma pessoa querida, e aí a depressão se instala e para sair é complicado. A gente vai conversar agora com a profissional aqui sobre esse tema, não é isso, Bárbara?
É isso mesmo, Barbosa. Estamos aqui com a Cláudia Abreu, né? A Cláudia Abreu é professora aposentada do Estado, pedagoga, geógrafa, pós-graduada em meio ambiente, psicóloga, pós-graduada em neuropsicologia, né? Tudo bem, Cláudia? Bom dia. Cláudia está sem o microfone, né? Passa o microfone aí para ela. Bom dia, Cláudia. Obrigado por ter vindo aqui e aceitar o nosso convite para falar sobre esses temas importantes, né? Que abrange aí muita gente de várias faixas etárias. Obrigada a vocês. É um tema realmente muito relevante, né? Um tema assim, muito importante, sobretudo numa época que nós saímos de uma pós-pandemia, onde muitas pessoas, né, estão adoecidas ainda, né, como consequência de um período longo de reclusão, onde as pessoas estavam, né, confinadas no seu ambiente e terminaram adoecendo, né, de forma assim, inesperada, né, por conta de um período tão longo, né, de abstinência da sua liberdade. É, vou te chamar de professora, tá? Pois não, pode você ser. Tem muitas qualificações, mas a professora é mestre, né? Professora, o que é que vem primeiro? Depois de uma pandemia como essa, as pessoas ficaram com medo de morrer, com medo de perder um ente querido, em casa, trancafiada, não podia sair, aquela coisa toda, né? Aí, de repente, veio a vacina, as pessoas começaram a sair, parece, né, que tudo voltou ao normal, mas não é bem assim, né? Aí vem as consequências. O que é que vem primeiro? Pânico, ansiedade ou depressão? Então, na verdade, a depressão é uma doença psiquiátrica, né? Ela vem acompanhada de vários sintomas. Um deles, né, o mais preponderante, é a questão da tristeza. É uma doença que se instala, né, no indivíduo, né, e apesar de ter uma série de fatores emocionais, dois deles que se destacam e que devem estar assim, presentes, é a questão da tristeza, né, a tristeza e o pesar, além da falta de prazer nas situações que normalmente a pessoa sentia prazer e passa a não sentir mais prazer, né? Não obstante isso, essa pessoa ela passa a sentir desânimo, apatia, né, oscilação no humor, também nos pensamentos, pessimismo, baixa autoestima. Então, é uma série de, digamos assim, de consequências ou de fatores psicológicos que a acompanham. Agora, vale ressaltar o seguinte, que a tristeza em si não é motivo para a pessoa achar que ela está deprimida ou adoecida de uma depressão. A tristeza em si é uma motivação natural, né? Quando a pessoa sofre alguma perda, quando ela está enlutada, ou quando ela está passando por um momento difícil na sua vida, é natural que ela se sinta triste. Porém, quando essa tristeza ela se torna mais acentuada, demora mais de 15 dias para passar, e quando ela tem alguns sintomas mais acentuados, aí requer cuidados. Entende? Agora, aonde começa e onde termina essa linha tão tênue, né? Entre a tristeza e a depressão. Como a pessoa vai identificar que ela saiu da tristeza, mas que ela está num processo depressivo? Então, um dos fatores importantes é a questão do tempo em que essa tristeza dura, né? Então, se essa tristeza ela durar mais de 15 dias e com agravamento dos sintomas, a pessoa passando a ter sensação muito forte de angústia, de vazio, isso evoluindo assim para perda da vontade de viver, até mesmo com ideação suicida, já é um sinal de alerta para procurar ajuda médica. Lembrando que a depressão, ela passa por fases. Ela pode aparecer de uma forma mais leve, ela pode aparecer de uma forma moderada e pode aparecer também de uma forma mais grave. Então, na forma mais grave, de moderada para grave, já requer ajuda, né?
ajuda médica. Inclusive, quem convive com essa pessoa deve estar atento aos sinais. É, quando a depressão chega ao ponto da pessoa querer se suicidar, né? Isso depende da pessoa, depende do agravamento da depressão. Qual seria um fator dentro desse tema aí que leva a pessoa a tirar a própria vida? Então, na verdade, a pessoa que tem ideação suicida diante da depressão, na verdade, ela não quer colocar um fim na vida. Na verdade, ela não quer morrer. Ela quer dar um fim ao sofrimento, né? Em nenhum momento ela quer morrer, literalmente. Ela quer cessar com aquele sofrimento, né? É, haja vista que hoje em dia é bom ressaltar que a depressão é considerada pela Organização Mundial da Saúde a doença do século, o mal do século, né? Dado ao seu alto nível de incidência, sobretudo nesse período pós-pandemia, foi feito um levantamento em setembro de 2022, onde se observou que só no Brasil 15,5%, né, da população estava adoecido de depressão. E isso envolve um público assim, dos mais variados níveis de pessoas, assim, incluindo jovens, adultos e crianças. Sendo que, se você for observar a nível mundial, cerca de 320 milhões de pessoas têm a estimativa de estarem com essa doença, né? Sendo ela um mal do século nas questões de adoecimento. Uhum. Então, é uma doença grave que deve ser levada a sério, requer tratamento, né? Muitas vezes a pessoa começa com a tristeza leve, vai se agravando os sintomas, não é, né, tomada nenhuma providência, e cada vez que essa doença recorre, ela vai ficando mais grave e com tendências a culminar no suicídio. É um dos sintomas também, né, dessa depressão, é a pessoa evitar contato social, né, sair. Geralmente ela quer ficar mais trancada, né, num ambiente mais penumbra, isolado, né, é isso mesmo? Exatamente. A pessoa, quando ela está com depressão, um dos seus refúgios, né, por causa da tristeza, do abatimento, da apatia, é ela ficar cada vez mais reclusa, evitar o contato social, até mesmo porque ela se sente, né, mal interpretada. Durante muito tempo foi tida assim como uma doença, assim, as pessoas não consideravam como doença. Então a pessoa deprimida muitas vezes era vista como era mania, porque não estava se esforçando o suficiente para sair daquele quadro, porque muitas vezes estava com preguiça, fazendo corpo mole, né? Não era vista realmente como uma doença passível de ser tratada. Inclusive, a depressão, é bom se ressaltar que ela precisa ser tratada por médicos, né? Até pouco tempo, as pessoas tinham muito preconceito em relação ao tratamento medicamentoso da depressão. É bom ressaltar que a pessoa com depressão, ela precisa consultar um médico indicado para o acompanhamento do depressivo é o psiquiatra, né? E geralmente também com acompanhamento psicoterápico. Às vezes o acompanhamento psicoterápico só funciona com o paciente já medicado, porque muitas vezes o paciente está com a debilidade tão grande, com tantos hormônios em déficit no seu organismo, que ele não consegue corresponder à terapia, né, de forma significativa. Ele precisa ser medicado primeiro para estabilizar o seu quadro, né, hormonal, né, favorecendo assim uma homeostase do seu sistema, para depois ele responder de forma favorável ao tratamento, no caso, a psicoterapia. Abra. Professora Cláudia Abreu, tem depressão, né, e também tem outra doença que tem acometido muitas pessoas, né,
nessa geração imediatista, nessa geração do corre-corre, que é a ansiedade. E, assim, existem vários tipos de ansiedade ou a ansiedade é uma só? Existe, sim, vários tipos de ansiedade. Na verdade, a ansiedade é uma... É uma doença caracterizada por um medo exacerbado do futuro, né, em relação ao futuro. É uma preocupação exagerada com o futuro no sentido distorcido, né? Porque a ansiedade natural, ela é normal e ela é até saudável. Ela é sadia, né? Antes de estar aqui com vocês, de participando dessa entrevista, eu estava assim, ansiosa, porque a ansiedade, na verdade, ela é uma expectativa do que vai acontecer. Então, o organismo da gente, ele libera dopamina, né, que é um hormônio responsável por você se manter em um estado enérgico e de expectativa, né, dos acontecimentos posteriores. No entanto... chega um momento que essa dopamina ela tem que baixar para entrar em ação a serotonina, que é o hormônio do bem-estar, né, e do prazer, da satisfação. Então, quando você está o tempo todo, né, com o hormônio da dopamina lá em cima, então você termina ficando muito ansioso, né, gerando uma expectativa, né, exacerbada, e provocando um distúrbio que prejudica a sua qualidade de vida, no caso, que é a ansiedade. A ansiedade, ela também, como você perguntou, ela se apresenta de variadas formas, né? Com vários transtornos, como, por exemplo, o transtorno da ansiedade generalizada, também conhecido como TAG. Esse transtorno de ansiedade generalizada, como o próprio nome diz, é um estado em que o indivíduo ele está permanentemente ansioso e isso trava toda a sua vida. Não é uma ansiedade pontual, porque ele vai fazer uma prova, ou porque ele vai fazer o Enem, ou porque ele vai fazer uma entrevista de emprego, mas ele fica permanentemente ansioso e ele não consegue relaxar em momento nenhum. Então, esse é um adoecimento, né, no qual o indivíduo precisa de tratamento e de medicação. Existe um outro tipo de ansiedade que é o estresse pós-traumático. Nesse estresse pós-traumático, geralmente acontece, né, em situações de guerras, de sequestro, de violência, em que a pessoa ela tem como consequências também tá sempre, tem pesadelos, sonhos tumultuados, né, e fica a tendência a estar sempre em estado de ansiedade. Nós temos também um outro episódio que é o TOC, transtorno obsessivo compulsivo, que é um outro tipo de ansiedade. E a fobia social, que é aquela pessoa que não consegue interagir, né? Ela tem medo de ser julgada, ela tem medo da avaliação do outro, então ela evita contato social, ela evita exposição, ela evita contato com familiares, porque ela tem medo de como sua fala vai ser interpretada, como ela vai ser interpretada pelas outras pessoas, e isso também se configura em um outro tipo de ansiedade. Então quer dizer que o TOC, ele está dentro da ansiedade, ele não, sim, é uma coisa à parte, não é outro problema, é dentro mesmo da ansiedade, né? Agora o TOC, assim, tem gente que acha que esqueceu o fogo ligado e vai lá várias vezes para ver. Isso. Outro acha que deixou a porta aberta, né? Então quer dizer que quando a pessoa tem esse sintoma, ela está vivendo um processo de ansiedade permanente, né? Isso. É um processo ansioso. Pessoas que têm a mania de relacionar objetos, como é que se diz? Etiquetar coisas, de ordenar, de organizar. Então, é uma coisa que não é natural, mas é obsessiva e compulsiva. Então, isso é um adoecimento, né, e está inteiramente relacionada com a ansiedade. Inclusive pessoas que acumulam também objetos que às vezes nem têm utilidade, isso, né? Mas ela acha que aquilo vai ter utilidade, vai acumulando. Isso também está dentro desse processo? Sim, são os acumuladores compulsivos, né? Todos esses fatores que nós relacionamos,
São adoecimentos psíquicos, né, que as pessoas são acometidas e que têm que ser tratados muitas vezes com medicação, com terapia, a fim de que essas pessoas tenham uma qualidade de vida melhor. E que muitas vezes, devido à falta de conhecimento de quem convive, essas pessoas são mal interpretadas, são isoladas, né, são excluídas. E isso vai favorecendo um agravamento cada vez maior e um sofrimento para essa pessoa, para esse indivíduo. Então tá aí, né? É bom que a pessoa que está nos assistindo, né, se identificar aí com algum sintoma desse, já sabe, né, o que se trata, procurar um profissional, né? Agora, o psicólogo resolve esse tipo de transtorno, esse tipo de situação, ou ele tem que já procurar um psiquiatra? Como é que funciona essa divisão? Então, quando esses sintomas, eles estão assim bem acentuados, a terapia sozinha, ela não vai resolver. Aí tem que ser em conjunto, né? Tem que ser em conjunto. Muitas vezes a pessoa precisa estar medicada, né, com ansiolítico, com antidepressivo, para que o seu quadro geral seja estabilizado, a fim de que ele consiga responder bem a terapia ou a psicoterapia, entende? Uhum. Então, o profissional da área é o psiquiatra, né? Juntamente com o apoio psicoterápico é que vai favorecer uma boa resposta desse paciente. Uma coisa também muito interessante é a síndrome do pânico, que também faz parte. Eu ia chegar lá, eu ia tratar o pânico como se fosse algo à parte, mas não é. Ela faz parte da ansiedade, é isso? Faz. Então é interessante também a gente saber disso, né? Porque o problema é quando junta tudo, né? É verdade. A pessoa está vivendo depressão, ansiedade e síndrome do pânico. Então é complicado. Eu queria que a senhora falasse, então, essa síndrome do pânico é startada a partir de que momento dentro dessa ansiedade? Então, a síndrome do pânico, também conhecida como transtorno do pânico, na verdade, síndrome é um conjunto de sintomas. Certo. Hoje em dia, é mais usual a gente chamar como transtorno do pânico. E uma outra forma de se chamar é ataque de pânico. Uhum. Na verdade, a gente chama ataque de pânico quando é um episódio único. Então, quando a pessoa, no decorrer da vida, ela apresenta apenas um episódio de pânico isolado, nós dizemos que essa pessoa ela teve um ataque de pânico. Uhum. Mas quando esse ataque é recorrente ao longo da vida, ela apresentou vários episódios, nós dizemos que essa pessoa já pode ser caracterizada por um médico, né, num diagnóstico já fechado, como uma pessoa que possui um transtorno de pânico. Tá. Mas assim, eu, por exemplo, fui vítima disso, né? Durante a pandemia, eu tive todos esses sintomas que eu falei, de depressão, de ansiedade e de pânico. Aí eu tive aí 3 ataques que eu fui ao hospital, pensando que era um problema mais grave, né? Esses 3 ataques que eu tive foram em sequência, assim, não no mesmo dia, em dias diferentes, mas num período muito próximo, né? De lá para cá não tive mais, depois do tratamento. Eu sou considerado nessa classificação. Se houve um diagnóstico? Sim. Então, para haver um diagnóstico, tem que haver um acompanhamento médico, né? Com a observação. E o médico, depois desse acompanhamento, com os exames e tal, é que ele fecha um diagnóstico para saber, certo, se a pessoa tem um transtorno, se houve realmente um transtorno de pânico, entendeu? Uhum. Mas assim, de antemão, quando há episódios recorrentes, né, já está fora de apenas um ataque de pânico, né? Certo. Já houve um transtorno de pânico, sim. Então, o transtorno de pânico, como é que ele é caracterizado? Crise de ansiedade repentina, é uma crise repentina. Né? Ele vai estar associado, né, por sintomas físicos. Essas crises de pânico, elas podem acontecer em qualquer lugar, em qualquer ambiente, seja em um ambiente fechado, um ambiente aberto, em um elevador, na casa, no avião, em qualquer lugar, no avião.
Então, pode acontecer, esse episódio, ele tem uma duração estimada de 15 minutos até 40 minutos, é o tempo máximo que ele pode acontecer. Ele acarreta intenso sofrimento, né, psíquico, com modificações importantes no comportamento. Então, essa crise acontece da seguinte forma. No cérebro da pessoa, lá no cérebro, onde existe o controle das emoções, há uma liberação de adrenalina e noradrenalina no momento do ataque do pânico. Esses hormônios, eles são liberados tendo em vista toda vez que a pessoa está em uma situação de medo ou de intenso perigo, isso acontece. Por exemplo, numa situação real, onde você está diante de um perigo iminente real, onde você está sendo atacado por um ladrão, por um animal, por uma situação de intenso perigo, onde você precisa fugir, se defender ou atacar, o seu organismo, normalmente, ele vai liberar adrenalina e noradrenalina para você emitir uma reação de fuga ou de defesa. E é exatamente isso que acontece no momento do seu ataque de pânico. O seu organismo libera, né, essa descarga de adrenalina no seu organismo, sendo que essa não é uma situação real, né, que você vai ter que se defender ou atacar. Então, o que é que acontece? Com toda essa concentração de adrenalina no seu sangue, você vai ter todas essas reações, né, que vem a ser o quê? Secura na garganta, palpitações extremas, sudorese. Você vai ter uma sensação de que está tendo um ataque cardíaco, né? Você tem uma sensação de morte. Naquele momento do ataque de pânico, você parece que vai morrer. Você sente a aceleração dos batimentos cardíacos, né? E falta de ar, pressão, dor no peito, palidez, suor frio, tontura. Tem pessoas que sentem náuseas, pernas bambas, formigamento, tremores, calafrio, sensação de ondas de calor. Às vezes tem gente que tem sensação de que está fora do corpo, perdendo o controle, né? Outras pessoas podem até fazer vômito, desmaiar. Então, é um pico de crise muito forte, e a sensação que a pessoa tem é uma sensação de morte. Então, o alerta que eu dou para quem está perto de uma pessoa que está tendo uma crise de pânico é de que você, ao estar em contato com a pessoa que está tendo uma crise de pânico no momento, que você nunca diga assim: olhe para mim, isso não está acontecendo, isso não é nada, né? Você não está sentindo isso é coisa da sua cabeça, porque isso só piora a situação de quem está passando pela crise do pânico. Então, se você quer ajudar a pessoa neste momento, chegue perto dela, segure na mão e diga: o que eu posso fazer por você neste momento? Como eu posso te ajudar? Né? Se a pessoa disser: me leve ao hospital, então leve essa pessoa para o hospital, porque lá ela vai ser encaminhada, vai ser examinada e ajudada da melhor forma possível. Se no momento você não tiver como transportar essa pessoa para o hospital, eu quero dizer para vocês que essa descarga de adrenalina que entra na corrente sanguínea do indivíduo, ela só é excretada nos rins através da urina. Então, é importante que, se você puder, e a pessoa aceitar água, hidrate bastante essa pessoa, ofereça água, se ela quiser beber água, dê bastante água, e a partir do momento que ela conseguir urinar, ela vai se sentir bem melhor, porque a adrenalina será excretada através do xixi e ela terá uma sensação de alívio. Interessante, né? Não sabia disso. E olha que eu já passei por isso. É terrível, viu? Terrível. O corpo, metade do corpo ficava frio, metade quente, né? Calor em cima, frio embaixo, é loucura.
É uma loucura. É, as pessoas que passam por isso geralmente chamam a ambulância, né? Procuram o hospital. Sim. Aí ao chegar ao hospital é que vai ser diagnosticado e vai ver que não tem nada, né? Sim. Aquela, toda aquela palpitação no coração é real, né? Sim. Mas ela não tem nenhuma doença física, sim, né? Tudo é psíquico, né? Isso, tudo é mental. Isso. Então aí nesse caso, além de ir para o hospital, depois ela tem que fazer um trabalho de psicoterapia, né? Isso, fazer um acompanhamento para que essas crises elas não fiquem assim recorrentes, porque isso atrapalha a qualidade de vida da pessoa. Uhum. E a pessoa fica com muito medo, né, de acontecer de outras vezes, porque ela não sabe quando isso vai acontecer. Exatamente. Né, e ela fica sempre sobressaltada na expectativa de que pode acontecer. Uhum. E isso interfere também, né, na sua qualidade de vida. Verdade. Professora, voltando ao tema ansiedade, né? Eu sei que Barbosa colocou a situação dele e ele é homem, mas tem pesquisas que revelam que a ansiedade acomete mais as mulheres. É verdade ou qual é? Ou os homens é igual? É verdade, sim. As mulheres, né, devido a uma carga de trabalho maior, né, e devido aos seus papéis sociais também serem bem mais diversificados, né, na questão de serem mães, dona de casa, trabalharem fora, né, elas são submetidas a uma carga de trabalho dentro, fora de casa e tal, então elas são submetidas a um estresse cada vez maior, elas se exigem mais e consequentemente elas estão mais expostas a questão da depressão. Então, isso é real. As mulheres têm uma incidência no quadro depressivo bem maior do que os homens. Certo. Professora Cláudia, sobre o tema resiliência, vamos mudar agora para coisas boas, né? A professora ela falou aqui sobre depressão, falou sobre ansiedade e também tem o tema resiliência, né? Que é uma coisa boa, né? O que é resiliência? Que tem muita gente que não sabe, professora. Então, na verdade, a resiliência é a forma de você dar a volta por cima, né, em todas essas dificuldades. Então, quando você enfrenta todos esses quadros aí de depressão, das mais variadas formas de ansiedade, de transtornos, né? E você quer dar a volta por cima de uma forma eficaz, segura, agregando valor às experiências ruins que você teve, ruins entre aspas, né? Você vai desenvolver a resiliência. E o que, que vem a ser a resiliência? A resiliência nada mais é do que uma habilidade natural que nós temos e que precisa ser desenvolvida, né, para que nós tenhamos, para que nós agreguemos maior qualidade de vida, né, ao que nós fazemos no nosso dia a dia. Então, o que é a resiliência? A resiliência, na verdade, é um termo que vem não da área de humanas, mas da área de exatas, né, criada por Thomas Jung, né, que é um engenheiro que, na verdade, ele queria provar que alguns materiais eles têm mais resistência do que outros. E aí ele viu que o elástico, quando ele é submetido a um estresse muito grande, se você pegar um elástico e você esticar ele, né, de forma bem estressante, digamos assim, e você voltar ele à posição normal, você vai ver que ele não perde, né, a sua habilidade de elasticidade. O contrário é o vidro, né? Se você submete o vidro a uma forma estressora, a um impacto, ele vai quebrar. Então, um em comparação ao outro, nós podemos dizer que o elástico, ele é um material resiliente, enquanto o vidro não. Então, ele, trazendo isso para a área de humanas, nós precisamos ser como um elástico. Por exemplo, numa demonstração prática, se você pega um elástico e põe no estilingue para arremessar uma pedra, você vai colocar a pedra no elástico, você vai fazer um movimento estressor, né, para arremessar aquela pedra, e quando você puxa ele, né, de uma forma bem estressante, aquela pedra vai ser arremessada de uma forma bem longínqua, ok? Então,
Fazendo a aplicabilidade prática da resiliência no nosso cotidiano, a gente vai ver o seguinte. Quando você sai de um momento de depressão, de um momento de adversidade, de falta de emprego, de um momento de pandemia, de um momento de separação, de divórcio, de um momento em que você teve perdas, teve luto, e que você consegue, de forma resiliente, usar aquela situação aparentemente trágica para amadurecer e para agregar valor à sua vida, isso é uma forma resiliente de você dar a volta por cima. De que forma? Não apenas agregando valor para que em outras circunstâncias você tenha maturidade para lidar com outras demandas de sua vida de forma mais coerente, né, com mais jogo de cintura, como você também vai estar apto para ajudar outras pessoas que passem por aqueles processos também, né, de forma menos danosa, entende? Então é isso que vem ser a resiliência, a capacidade de você se recuperar, né, de crises e aprender com elas de forma flexível, né, de forma otimista, com metas e sabendo que tudo na vida da gente passa. Momentos bons, momentos ruins, sobretudo os momentos ruins. A gente tem que ter em mente que esses momentos vão passar. E isso tem a ver muito com superação e aprendizado. Ok. Hoje a gente está vivendo também a juventude, né? Muito ansiosa, né? O pessoal não quer ter tempo nem para ouvir conversa. As conversas nas redes sociais já são aceleradas, né? Sim. Multiplicadas as velocidades, que eles querem ouvir rápido. E tudo isso eu acho que vai gerando ainda mais esse clima de ansiedade, né? Isso lá na frente pode ter uma resposta danosa também à saúde, não? É verdade. Então, o que se recomenda hoje? Que a gente tire o pé do acelerador, né? Para que a gente passe a ter mais qualidade de vida. Então, tudo que você puder estar se poupando nesse sentido de tirar elementos estressores da sua vida para você, por exemplo, né, nessa questão também de dar a volta por cima, além de você desenvolver a habilidade da resiliência, é importante também que você agregue coisas na sua vida que favoreçam que você não entre, né, na via desses transtornos, tá? Como, por exemplo, você incorporar na sua vida atividades físicas, a questão da fé, da meditação, de ter boas amizades, da boa alimentação, né? E de tudo aquilo que possa agregar, de alguma forma, valor para a sua vida. Então, isso que você falou é uma verdade. É uma realidade, né? A juventude hoje está muito acelerada, tudo é para ontem, tudo, ninguém tem paciência de ouvir. Todo mundo quer falar, mas ninguém quer ouvir, né? Até hoje, outro dia eu estava falando, né, que até o WhatsApp tem uma nova ferramenta para você ouvir no volume 2, na velocidade 2. Você acelera. Acelera, porque você não tem paciência de ouvir mais ninguém. Então, tudo isso vai contribuir negativamente para que as pessoas estejam cada vez mais ansiosas no seu dia a dia. É um problema, né? É a geração do imediatismo. São palavras resumidas, abreviações, tudo isso. Rápido. Ninguém quer saber de parar para ouvir o outro. Às vezes a gente tem que parar para ouvir o outro, né, professor? É verdade, é verdade. Importante. Será que isso tem volta ou não? Ou é uma coisa que vai só aumentando, né? Eu acho, assim, que no caminho que nós estamos, né, nesse caminho do imediatismo, de tudo para ontem, das redes sociais, né, você vê assim, a novela hoje, né, abordando temas assim, muito importantes do adoecimento que as redes sociais têm provocado. As pessoas dentro de casa, ninguém mais vai nem no outro ambiente falar com a pessoa, com o pai, com a mãe, com o filho. Fala na rede, né, fala no WhatsApp. Né, ninguém quer mais. A comunicação, né, tá muito em falta. Então, eu acho assim, nós estamos entrando em um caminho meio que sem volta. E cabe à família estar resgatando isso, né? Resgatando esses valores na mesa, né? Não abrindo mão.
assim, de almoçar, jantar em família, de ter a família reunida. Se você pode ainda fazer isso, não perca isso de vista, né? Tente resgatar essa questão dos valores familiares, porque enquanto é tempo, porque nós estamos, né, num caminho sem volta e um caminho, né, propositivo para o adoecimento. Então, o que a gente puder fazer para estar evitando esse tipo de, né, de armadilha, né, na família, na vida dos nossos filhos, daqueles que a gente ama e na nossa própria vida, a gente deve fazer. Tem mais alguma pergunta, Bárbara? Passa aí, vá. Professora Cláudia Abreu, com relação à resiliência, com seu conhecimento, né, que a senhora faz trabalhos voluntários e também realiza palestras, né? A senhora já viu algum caso de uma pessoa que esteve assim no fundo do poço, né? Que a senhora possa citar um caso e que essa pessoa conseguiu se reerguer assim, conseguiu ser resiliente? Então, eu de fato faço assim, alguns trabalhos voluntários, né, em escolas, em igrejas, né, em comunidades. Eu fui professora durante muitos anos, 32 anos, né, na educação de jovens, de adultos e tudo mais. Como eu sei que esse trabalho de terapia, de psicólogo, ainda é um trabalho assim, muito elitizado, eu procuro me colocar à disposição nesses casos. E assim, eu já vi, né, nessa minha trajetória, eu já acompanhei de tudo, né, nessas questões, sobretudo, de ansiedades exacerbadas, de pessoas que não conseguem, que acham que não conseguem, que chegou ao fim da linha, assim, a ponto até de ter ideações suicidas e tudo mais. E da gente através... Porque a psicoterapia não é aconselhamento, né? É importante que se deixe claro isso. Você, juntamente com o indivíduo, você trabalha com ele a busca de solução para que ele tenha um insight ou que ele veja, né, o caminho a percorrer, ou que ele encontre a saída para aquele problema que é dele. Porque é uma diferença entre você dar a fórmula mágica para um problema que é do outro. Então você precisa ajudar o outro a ele encontrar o caminho. E nessa questão da resiliência, é difícil, mas se você tiver paciência para, através da escuta, né, a questão do que nós estávamos falando agora, né, que a gente não tem paciência para ouvir. Se você tiver paciência para ouvir o outro, né, e você conseguir ouvir, e ali falando e tal, eu já vi casos assim bem sucedidos que a pessoa conseguiu desenvolver essa habilidade da resiliência e teve êxito. Não é fácil, né? Não é fácil. Foram situações assim pessoais, assim de divórcio, em vias de divórcio, de separação, mas que a pessoa quis e lutou pela família e conseguiu dar a volta por cima e se redescobrir, ressignificar o relacionamento, e graças a Deus teve um final feliz e positivo porque ela quis, né? Não é por causa do outro. O outro ajuda, mas a decisão final é pessoal. É importante que se diga. Ok. Quero agradecer a professora Cláudia Abreu, que esteve aqui com a gente, né? E passou essas informações importantes ao nosso telespectador. Obrigado por ter aceito o nosso convite e volte sempre aqui ao programa para a gente fazer essa prestação de serviço, que é muito importante, né? As pessoas às vezes estão em casa e não se dão conta do que é que ela está sentindo, o que é que ela tem de verdade. Quando vê uma dica como essa, ela presta mais atenção, né, aos sintomas do corpo, né, da mente. É muito importante. Obrigado, viu, professora? Eu é que agradeço. O prazer é todo meu de estar prestando essa contribuição, né? Eu espero que eu tenha sido assim clara, né? Que eu tenha sido assim objetiva, que eu tenha conseguido, né, esclarecer o suficiente. Me coloco à disposição, né, para qualquer, né, situação em que eu possa ajudar, né? Muito obrigada pela confiança, né? E que Deus possa estar nos abençoando e que nós possamos estar cuidando, né, da nossa saúde física, emocional, mental, que a gente possa estar compreendendo, né, que nós somos um espírito
que habitamos em um corpo e temos uma alma, né, que nós precisamos estar cuidando de igual modo de todos esses aspectos da nossa vida espiritual, da nossa vida fisiológica, da nossa vida emocional, né, e da nossa saúde mental, sobretudo. Muito obrigada. Obrigada, senhora professora. Vamos agora conferir a previsão do tempo para Itabuna e outras das principais cidades aqui da região sul da Bahia. Sul da Bahia e também a nossa capital, Salvador. Olha, o presidente Lula aprovou a nova regra fiscal apresentada pelo Haddad, né? O Haddad sofreu muita pressão aí da líder do PT, né? De alguns membros do PT, o próprio Rui Costa, mas acabou se saindo bem, né? O Haddad, e o presidente Lula aprovou a regra fiscal dele. E inteligentemente ele, juntamente com o planejamento, né, colocou um teto maior de gastos, mas sempre a receita maior que o gasto, né? Isso é importante, até porque precisa zerar o déficit, que é muito grande, e a meta dentro dessa regra que o Haddad criou é para zerar o déficit até 2026, o último ano do governo Lula, né, dessa gestão. Então, foi muito bem aceita pelo presidente e pelo presidente também do Congresso Nacional, o Lira, que esteve ontem numa reunião com líderes, né, do Senado e da Câmara, líderes do governo, e todos nessa reunião aprovaram aí, né, esse plano do Ministério da Fazenda, né, do Haddad. Então, tá de parabéns o Haddad aí, tomara que dê tudo certo, né, porque nós precisamos é que o Brasil dê certo. Inclusive ontem já rumores, né? O pessoal fica dando entrada pedido de impeachment de presidente. Gente, o Brasil precisa crescer, o Brasil precisa voltar a crescer, senão a gente vai entrar numa recessão. Aí eu acho que as pessoas, todos eles, viu? Eu não vou aliviar para ninguém aqui. Eu acho que tanto os membros do PT quanto os membros da oposição, acabou a eleição. Acabou a eleição há muito tempo, vamos descer do palanque, né? Pô, só se fala em política, porque o Bolsonaro chegou hoje ao Brasil, às 6h40, desembarcou em Brasília, uma unidade da Polícia Federal já até conduziu ele lá para o partido, para o PL, lá em Brasília, onde ele foi recebido pelo filho, por membros do partido. Mas, gente, não podemos ficar nisso, né? Ah, porque Bolsonaro, porque a eleição, porque... Rapaz, a gente tem que discutir, eu já falei isso ontem aqui, nós temos discutido no Congresso Nacional, é como acabar com o desemprego.
né? Como combater a fome das pessoas sem precisar fazer assistencialismo. A gente tem que debater como melhorar o preço do combustível no Brasil. Que o Brasil tem uma empresa petrolífera, né? Tem poços de petróleo, mas não parece. A gente paga a gasolina como se estivesse trazendo lá de fora. Então, pelo amor de Deus, a gente tem coisa séria para discutir no Brasil, né? E aí fica todo mundo só falando em política. Isso está já em todo lugar, né? Nos municípios, se fala agora em eleição para prefeito, a eleição ainda é ano que vem. Aí está se falando agora em eleição de presidente, que ainda é daqui a 4 anos. Pelo amor de Deus, né? O Brasil precisa trabalhar, gente. Parar dessa politicagem aí. Todo mundo, viu? Descer do palanque. Inclusive o presidente Lula. É uma pessoa que tem um currículo bacana, foi um bom presidente, aí volta agora e fica só falando em vingança, né, nessas retóricas bobas aí. Vamos acabar com isso, vamos acabar com isso. Ó, incêndio ontem atingiu o centro cirúrgico do hospital aqui de Itabuna, né, o hospital Luiz Eduardo Magalhães. Foi numa farmácia do centro cirúrgico, o bombeiro foi acionado, foi até lá, apagou o incêndio. Não houve feridos, não houve problema, não tinha ninguém sendo operado naquele momento, graças a Deus. E apenas prejuízos materiais, né, para a farmácia do hospital de base. 2 homens são mortos no Pau Miúdo, em Salvador, numa ação policial. O Papa passa a noite tranquilo e a equipe médica está otimista na sua recuperação. A Anvisa suspende fabricação e venda de alimentos da marca Fungini. A inspeção do órgão identificou irregularidades na fábrica da empresa, né? Então tá aí, se você consome alimentos dessa marca, ela teve toda a produção suspensa e é bom você não consumir. O Roberto José já está na linha, o nosso mestre em geografia, vai falar aí pra gente sobre, nos dá uma atualizada, né? Sobre geopolítica, essa guerra aí que ainda está causando muitos transtornos na economia do mundo inteiro. E muitos questionamentos lá entre a Ucrânia e a Rússia. Bom dia, professor Roberto José. Bom dia, meu amigo Barbosa Filho. Bom dia a todos os telespectadores, aqueles que nos assistem. É uma satisfação, mais uma vez, estar aqui com você para a gente atualizar a turma aí sobre o que está acontecendo no mundo, né? E eu não posso deixar de comentar a entrevista que eu acabei de assistir da professora Cláudia Abreu, né? Ela é psicóloga e pedagoga, falando aí sobre os males, né? Em resumo, né? Do século XXI, né? Eu gosto muito desse tema e tem um geógrafo inglês chamado David Harvey, estou até com um livro dele aqui, Cidades Rebeldes, um dos caras aí da geografia mundial, e ele fala do mundo, né? Da pós-modernidade, né? As inquietações que a pós-modernidade nos traz. E a gente tem visto aí nas nossas crianças, no dia a dia, do aprendizado, tem muita informação, mas pouca qualidade, né? Informação não é conteúdo, né? Aí a gente tem os problemas chamados de síndrome do pensamento acelerado. Pensa muito, mas tem pouco conteúdo, né? Não consegue segurar conteúdo. E quem é professor, quem passou lá pelas disciplinas de didática, sabe que o ensino ele tem um tripé, que é o que é que envolve o processo de aprendizagem da escola. E isso é século XXI, né? Estou falando de processo de aprendizagem. Envolve o afetivo, o cognitivo e o psicomotor. Ou seja, o aluno aprende, ele precisa gostar, ele precisa ter um ambiente favorável. Ele também, é óbvio, precisa ter as qualidades, os qualitativos de funções neurais, cognitivas, aptas a isso, ou estimuladas para tal. Mas ele também precisa fazer atividades psicomotoras, né? Aprender a fazer fazendo, aprender a fazer com a mão, né? E toda essa elevação, né? Esse desenvolvimento. E a gente vive hoje a chamada quarta revolução industrial, né? A revolução 4.0, que é a revolução que é a internet das coisas, né? Cada vez mais a gente tá deixando de fazer atividades laborais, tudo está na ponta do smartphone, né? Tudo está na ponta do controle, as pessoas não desenvolvem mais atividades laborais. Só para você ter uma ideia da importância de que é a atividade psicomotora. E a gente está fazendo cada vez menos, exatamente em razão do desenvolvimento, dessa sociedade, né? Dessa pós-modernidade.
E aí, chamando a atenção para a questão, Barbosa, da inteligência artificial. Na última semana, notícias vem impactando o mundo de especialistas chamando a atenção, né? E 1.000 especialistas assinaram ontem um manifesto sobre o risco para a humanidade do desenvolvimento descontrolado, melhor dizendo, da inteligência artificial, né? Um grupo de especialistas, e aí em inteligência, mas também executivos da indústria de tecnologia, eles pediram uma pausa de 6 meses, inicialmente, no treinamento de poderosos sistemas de inteligência artificial, argumentando eles, que representa um potencial ameaça à humanidade. E aqui a gente vai destrinchar quais as eventuais, o eventual risco à sociedade, tanto do ponto de vista do emprego, quanto do ponto de vista, inclusive, do uso para cometimento de crime. Entre fake news, a crimes de furto, crimes de fraudes, enfim, de roubos também. Essa carta aberta, eles alertam que os laboratórios que trabalham com essa tecnologia estão em uma corrida fora de controle para desenvolver e implementar mentes digitais cada vez mais poderosas que ninguém, nem mesmo seus criadores, podem entender, prever ou controlar com segurança. Essa declaração foi assinada, Barbosa, por 1.000 especialistas e por CEOs, né, executivos dessas empresas, dentre eles o Elon Musk, né? Todos conhecem o Elon Musk, ele é cofundador da Apple, né? Essa turma nos alerta para esse risco, né, desse crescimento do desempregado, essa carta nos pede que as empresas que desenvolvem esse tipo de programa pausem imediatamente o treinamento de sistema de inteligência artificial mais poderoso, que é o GPT-4, né? É uma plataforma de inteligência artificial. Esta pausa deve ser pública e verificável. O que é isso? As empresas devem parar para a gente criar uma network, criar um fórum de discussão sobre como ela deve ser desenvolvida. E aí, o que é que eles determinam? Na verdade, orientam que os governos verifiquem e, caso não ocorra, que o governo tenha um poder de polícia para implementar a pausa como forma de lei mesmo, determinando que pause. Emitido aí, um dos institutos que assina isso é o Tree of Life, né? Que tem como cofundador o próprio Elon Musk, que vem discutindo isso e vem essas discussões, principalmente no campo do uso das fake news, que tem mudado, por exemplo, o rumo de eleições nos Estados Unidos, como indicam as eleições quando elegeu o Donald Trump, o uso de fake news, de robôs, transmitindo aí notícias falsas, mas também a questão dos empregos. Melhor dizendo, uma leitura de sinais, a gente verifica que cerca de 300 milhões de empregos podem desaparecer, né? Um relatório recente do Banco de Investimento Goldman Sachs diz que a inteligência artificial poderia substituir o equivalente a 300 milhões de empregos em tempo integral. Né, ela pode substituir, só para você ter uma ideia, Barbosa, 1/4 das tarefas laborais nos Estados Unidos e na Europa. Essa carta assinada pelos especialistas, ele faz a seguinte pergunta. Devemos criar mentes humanas que possam eventualmente superar, ser mais inteligentes, nos tornar obsoletos ou nos substituir? A superinteligência desalinhada pode causar, Barbosa, sérios riscos ao mundo. Um regime autocrático de superinteligência decisiva também pode fazer isso. E aí foi o que a empresa escreveu em um dos blogs. Estamos, claro, no ápice da 4ª Revolução Industrial. A inteligência artificial, a robótica, máquinas fazendo máquinas. Embora pareçam temas de filme de ficção, essas só são algumas das características da indústria 4.0, que é o que nós chamamos, Barbosa, de revolução industrial, que vem acontecendo, né? A 4ª fase da Revolução Industrial, que é a revolução da internet das coisas, né? A inteligência artificial pode facilitar crimes como terrorismo, fake news, furtos, roubos e fraudes. Especialista prevê um futuro de deepfake. O que é deepfake? É uma técnica que utiliza recursos da inteligência artificial para substituir rostos em vídeos e imagens com o propósito de chegar o mais próximo possível da realidade. O termo é uma mistura de expressão de deep learning e deep, que significa emprego de inteligência artificial em uma situação falsa.
E aí chama atenção para a questão das fake news, né? Inclusive, pode colocar rostos de pessoas em uma situação que ela nunca esteve. E rodar aí toda a rede de informações com essa informação falsa. E ela pode, inclusive, reverberar em resultados de eleições, né? A inteligência artificial pode facilitar crimes, até terrorismo, em pelo menos 20 maneiras diferentes nos próximos 15 anos. Isso é uma indicação da University College de Londres, né? A Universidade de Londres. Ela vem estudando sobre isso. E é uma situação que vem, né, desde a promoção de vídeos e áudios falsos, ou seja, usar a sua voz em situação que você nunca diz, a inteligência em situação que você nunca diz. A inteligência artificial, ela pode fazer isso e envolve uma série de perigos. E aqui, só para você entender, trazendo um caso real do uso de voz para cometimento de crime, de uma fraude, né? Criminosos utilizaram um software de inteligência artificial para clonar a voz e passar por um dirigente de uma empresa alemã e conseguiu implementar um golpe de 220 mil euros, ou seja, 1,1 milhão de reais, utilizando a voz dele em situação que ele nunca disse, né? Isso aí, só para você ter uma ideia, é um tipo de fraude que pode ser implementado. E aí, quando a gente discute uma série de situações, Barbosa, envolvendo aí questões também eleitorais, né? Colocar o rosto de, por exemplo, um político em uma situação de uma agressão a uma idosa, isso é possível fazer, e com conteúdos, Barbosa, de realidade, que até verificar que aquilo não é verdade, já circulou nas redes sociais e fica como verdade, né? Porque ela começa a se multiplicar e ganhar força. Então, é que esse grupo de executivos e CEOs da inteligência artificial, de empresas, e de pessoas que pensam isso. A gente precisa dar uma paralisada, Barbosa, 6 meses pelo menos, que tem que ser verificadas pelo governo. Se não houver a paralisação, o governo implementar uma lei que até demanda a paralisação, para se discutir, montar um fórum de discussão para saber qual é o alcance disso. Pô. A gente precisa de um mundo melhor, mas um mundo melhor, ele tem que ser um mundo para todos, né? Para alguns, né? Então, eu preciso... eu vou inventar uma tecnologia aqui de robô para substituir mão de obra de forma escalonada, de forma verticalizada, a gente precisa repensar isso. Para além disso, a inteligência artificial pode sim ser utilizada para entrar por exemplo, fazer invasão de computadores, que já vem sendo feito. Você tem uma chamada, Barbosa, a gente que acompanha a parte criminal aqui no Brasil, as quadrilhas especializadas em fraudes, estelionatos, que entram em dispositivos eletrônicos, por exemplo, em smartphones e bagunçam a vida da pessoa, né? Cometendo fraude, transferindo dinheiro, mandando uma parte de dinheiro para bitcoins, né? Que precisa, é importante, né? Eles trabalham com aquelas caixas, né, de informações, mas ela precisa ter um certo controle, não pode ser terra de ninguém. E criminosos estão utilizando isso para transferência de recursos. Pega uma pessoa, sequestra uma pessoa, esse recurso ele transforma em Bitcoin, entra em contas que ninguém consegue controlar, né? Então, assim, o controle estatal é importante para trazer o que? Segurança. O Estado não pode, não deve controlar tudo, mas é preciso discutir isso. Então, esse fórum, esse grupo que assina esse texto, pede a construção desse fórum, pede a paralisação das pesquisas, implementação de pesquisas ou de tecnologias de inteligência artificial, para a gente discutir qual é o mundo que nós queremos para os próximos anos, né? Um mundo de terra de ninguém, um mundo de tanta tecnologia artificial, de substituição de mão de obra, de uso para fake news, de modificar eleições no país por conta disso. Então, esse é o ponto central, né? O CERN que vem discutindo essa semana, e a assinatura dessas figuras ilustres da inteligência artificial. Esses próprios criadores dizendo, opa, a gente chegou num ponto que é preciso discutir qual é o mundo do futuro que nós queremos, né? Essa tecnologia já existe, ela já está em operação em muitos casos das próprias redes sociais, dos próprios provedores gigantes, e isso já está também na mão, infelizmente, do crime, porque, como você disse aí, né, já existem ações dos criminosos utilizando essas ferramentas. Porque sempre que há uma ferramenta nova, o crime organizado também procura contratar técnicos capacitados ou até mesmo
sequestrar essas pessoas, forçá-las a passar essa tecnologia ou a utilizar essa tecnologia. Então, mesmo que o mundo organizado, né, das grandes empresas, as grandes corporações aí, que hoje regem o mundo da internet, elas parem de avançar nessa pesquisa, mas no submundo, eu tenho certeza que eles não vão parar. Infelizmente, e nós já vimos na ficção científica o que hoje é a realidade, né? Então, por exemplo, nós tivemos agora recente o PCC utilizando câmeras da Segurança Pública de São Paulo para fazer um planejamento, né? Inclusive usando o carro da própria polícia que estava descaracterizado para ações especiais. Ora, se uma rede criminosa tem acesso à Secretaria de Segurança Pública, às câmeras dessa secretaria, imagine o que mais ela não tem acesso ou não pode ter, né? Pode até entrar no sistema lá, você que é da Segurança Pública pode até falar melhor isso para a gente, que a Segurança Pública hoje de todos os estados, né, já está digitalizada, então tem o sistema da folha corrida das pessoas que cometeram crimes, né, lá no computador. E eu já vi um filme, isso há 15, 20 anos atrás, que mostrava essa possibilidade, né, que hoje é real. O indivíduo entrar numa deep internet dessa aí, né, deep web, e clandestinamente invadir lá uma Secretaria de Segurança Pública e fichar uma pessoa que não tem ficha na polícia, mas de repente plantar lá dentro do sistema. Eu acho que isso pode acontecer, né, Roberto? Apesar de toda a segurança que os estados têm, mas, olha, os caras já entraram no Pentágono, né? Apesar de toda a segurança, de fato, pode acontecer. Agora, sim, numa escala, num grau, assim, ainda pouco provável. É porque a gente tem um sistema também que aí a gente chama na parte de inteligência policial. Inteligência é informação, né? Inteligência policial, a gente tem um ramo chamado de contra-inteligência. Muita gente confunde contra-inteligência por exemplo, operações fora do padrão. Não é. Contra-inteligência, na verdade, não é espionagem. Contra-inteligência é proteção dos dados. Como é que eu protejo meus dados? Como é que eu protejo meu sistema de computadores? Como é que eu protejo, por exemplo, o meu PPE, que é o programa, né, de procedimento policial eletrônico, não é isso? Esse procedimento policial eletrônico, todas as polícias do Brasil têm conexão com ele. Todos os procedimentos são produzidos a partir do PPE, que é um sistema do governo federal que foi implementado no último governo, que é muito importante. Tornou mais céleres os procedimentos feitos por polícia judiciária no Brasil. Mas você precisa da proteção dos dados, inclusive a LGPD, que é a Lei Geral de Proteção de Dados, prevê isso. Então, existem dados e qualquer um não pode ter acesso, existe uma proteção de dados. Só quem pode autorizar ou não o acesso a esses dados é a justiça, desde que tenha uma fundamentação. Mas é óbvio que a polícia, ela detém essa tecnologia de proteção de dados. Existe todo um protocolo de proteção de dados. Por exemplo, Barbosa tem a senha para fazer seu procedimento lá no PPE. A sua senha é auditável, né? Eu consigo saber utilizando o seu cadastro, que horas você entrou no sistema, o que você verificou, por quanto tempo, a gente consegue auditar. Entretanto, quando você cita aí, e é bem verdade, que criminosos ligados, essa facção criminosa, né, essa narco-franquia, né, do crime no Brasil, utilizaram câmeras, né, por exemplo, Itabuna, o governo do estado implantou nas principais cidades um sistema de vídeo monitoramento. Esse vídeo monitoramento, ele tem carregado dele, né, tem introduzido nele um sistema de inteligência artificial que faz leitura de identificação facial. Mesmo que a pessoa tenha feito uma cirurgia, mesmo que ela esteja disfarçada, utilizando barba, pintado cabelo, colocado boné, uso de óculos, ela faz uma leitura facial, né, dos ossos, dos contornos, os ossos da face, ela identifica com precisão absurda o sujeito. Então, aqui tem, né? O que é que esses criminosos fizeram com o uso também da inteligência artificial? Aí foi um erro, né? Digamos assim, uma falha do sistema de proteção de dados da contra-inteligência da Polícia de São Paulo, ou aí é muito mais provável que não é nem falha da contra-inteligência, mas a permissividade, né,
de que algum sujeito da própria polícia tenha permitido a entrada, que é a chamada corrupção, né? Se corrompeu em algum momento, é o que a gente diz, né? É o criminoso disfarçado de polícia que está lá dentro que permitiu que eles utilizassem, né? Colocou lá um mecanismo, e o criminoso utilizava em tempo real, tinha acesso em tempo real a todas as câmeras de monitoramento da cidade de São Paulo, mas especificamente de um espaço que monitorava um determinado prédio. É possível. Mas aí, eu acho, Barbosa, envolve mais um cenário de corrupção. E a corrupção pode existir em qualquer atividade, na polícia, no cara que faz a limpeza da cidade, no gari, no ramo médico, ou seja, em qualquer área existe corrupção, mas a gente precisa, nesse caso, ter uma corregedoria, uma ouvidoria forte, né? Você é permitido pelo poder do Estado. O Estado tem um monopólio da força, né? O Estado, o jus pudiente é do Estado, o monopólio do Estado. E também precisa ter um mecanismo forte de fiscalização. Então, as corregedorias é super importante para acompanhar isso, assim como que fiscaliza, né, o controle externo, que é do Ministério Público, que é também fortemente. Então, nesse caso específico de São Paulo, parece-me que houve aí uma questão de corrupção e facilitou o acesso. Quando a gente verifica, por exemplo, o roubo do Banco Central lá em Natal, um dos criminosos de São Paulo acabou sendo sequestrado por membros da polícia de São Paulo, exigido ali na época um resgate, o Fê, né, o Fernando, um dos membros, cabeça do PCC ali, e após pagamento do resgate ele foi executado, o corpo jogado, né, descartado no estado de Minas Gerais para dificultar a localização. Mas aí a gente está falando de corrupção, e corrupção a gente precisa ter uma forte ação das corregedorias e do Ministério Público, que faz o controle externo. Mas ainda voltando à questão da inteligência artificial, a discussão paira exatamente nesse cenário, né? Em que a gente está numa construção tão grande de inteligência artificial, que um carro, por exemplo, e aí de criação do Elon Musk, né? Um carro de inteligência artificial pode ser utilizado como arma para atropelar milhares de pessoas para pegar um alvo. A gente precisa ter esse nível de controle para que o crime não se aproprie da inteligência artificial para a persecução da sua atividade profissionalizada. Como eu falei aqui no início, você tem redes de fraudadores, de estelionatários que vivem essencialmente do estelionato, né? E digamos que num dia ele consiga fazer 100 tentativas de estelionato, mas que ele consiga 10. Conseguindo 10, ele já consegue obter um lucro muito grande, que faz com que ele justifique o investimento de manter um escritório do crime e de uso de inteligência artificial para entrar em dispositivos de computadores, para entrar em celular, isso aí com a falta de cuidado, de cautela das pessoas. Então, é importante, Barbosa, a gente discutir esse nível de controle de segurança. Aí você também pode ter, Barbosa, um sistema de contra-inteligência, que é proteção de dados, por exemplo. Eu não vou nunca abrir um link de uma pessoa que eu não conheço, que não esteja cadastrado ali no meu celular. O sujeito manda um link de um WhatsApp, eu vou lá clicar, pode ter ali a caixa de Pandora, né? Você clica e ele já toma seu celular e sabe tudo sobre o que você faz no celular, inclusive suas senhas de computador, e rapidamente ele transfere todo o seu dinheiro, faz o empréstimo, manda para milhares de contas e essas contas para outras milhares. Em tempo real, os caras começam a atacar o dinheiro para dificultar ali o escaneamento para onde essas contas foram e um eventual bloqueio. Então, é aí uma profissionalização do crime. É claro que o direito nosso, ele está evoluindo para pegar, por exemplo, a lei Caroline Dickmann, ela é uma lei que conceitua, né, que tipifica esse tipo de crime, né, invasão de dispositivo eletrônico. E aí publicização de dados, né, de dados de fórum íntimo. E a legislação vai acompanhando isso, mas precisa ser mais dura nesse sentido. Eu não sou daqueles que dizem que em todo momento a gente tem que endurecer as leis. Pelo contrário, a gente não precisa modificar a lei, a gente precisa melhorar o sistema, o arcabouço da justiça e das polícias para chegar ao criminoso, né? Porque está todo momento que surgiu um crime... É um crime notório, né, como a de Carolina Dickmann, ou um crime excepcional que as pessoas fiquem chocadas, né? E aí se cria uma lei de crimes hediondos. Mas aí, como é que está o nosso índice de
verificação de autores de homicídio, né? O nosso índice no Brasil é muito baixo. Por que é muito baixo? Porque se tem um investimento muito baixo também na polícia judiciária em todo o Brasil. Porque os governadores optam pela ostensividade das polícias. É importante, a gente está falando de polícia militar, mas a gente está dizendo o seguinte, que a investigação é tão importante quanto. Se o sujeito utiliza o homicídio como expediente de gestão do seu crime organizado, é porque ele tem certeza que não será alcançado. Né? No Brasil, a gente tem um índice que passa pouco mais de 5%, ou seja, em 95% dos casos não se identifica nenhum autor no Brasil. A gente fala assim, de inteligência artificial, mas a gente depois a gente precisa voltar ao básico, né? Que são esses investimentos para preparar esse Estado democrático de direito para fazer esse enfrentamento. Mas aí você, a gente tem uma movimentação internacional nesse sentido de refrear esse desenvolvimento acelerado. A inteligência artificial, Barbosa, ela é boa, ela é importante, mas ela precisa ter limites. Por exemplo, se eu vou acabar, exterminar em um quarto de toda a produção, né, manual na agricultura, eu preciso repensar, porque eu preciso dessa galera, essa turma trabalhando lá na agricultura. Né? E eu vou criar um robô que substitui todos elas só para maximizar o lucro do dono da propriedade, né? Então aí a gente precisa repensar isso, mas vai muito mais além da questão dos empregos. Também o uso da inteligência artificial para cometimento de crimes, dentre eles as fake news que podem modificar o resultado de uma eleição em um país importante como os Estados Unidos, como a Inglaterra, né? A própria Alemanha, né? Que são países detentores aí de armas nucleares. Que de repente chega um maluco, né? Um doido lá, beligerante, um filho de Belial, né? Daí o nome beligerante, né? É uma figura bíblica que gosta das guerras, né? E de repente o cara aperta um botão lá de uma arma nuclear e o pau quebra no mundo inteiro por conta disso, de criminosos que têm uma intencionalidade de vender. Não se dê por estranho, todas essas guerras também alimentam toda uma indústria armamentista, né? Toda a indústria bélica, a invasão do Putin à Ucrânia, ela provocou uma corrida armamentista no mundo. Essas empresas de armamento, de foguetes, de aviões, de tecnologias de drones, né? Tecnologia de baixo custo, mas de alta assertividade, disparou no mundo, cresceu exponencialmente nesse último ano, exatamente porque o mundo está se armando cada vez mais. Então a gente precisa discutir qual é o mundo do século XXI, que a gente deseja. A corrida armamentista, você falou, e que toda guerra tem sempre muita gente que ganha com isso, é que os Estados Unidos se tornou o que são até hoje, graças à Terceira Guerra Mundial, né? Se não fosse aquela guerra, os Estados Unidos não seria a potência que é hoje. Talvez por isso que ele quer barrar o mundo todo, só ele pode invadir os países, né? Ele é o dono do mundo, né? Entre aspas. Em nome da paz, em nome da antiterrorismo e tudo mais. Aí os Estados Unidos, não, vamos decidir que agora a gente vai invadir o Iraque. Ah, mas lá não tem arma nuclear. Tem? A gente acha. É assim que funciona. A gente planta, né? A gente planta. Mas a gente veio lá e planta. Eles nem fizeram isso, né? Não teve tempo. Mas assim, os Estados Unidos, como você bem falou, cresceram, né? A gente chama de economia de guerra, né? Cresceram muito na Primeira Guerra Mundial, fornecendo equipamentos para todos os lados. Ele cresce na Segunda Guerra Mundial como economia de guerra. Inclusive, tem um dispositivo na Constituição dos Estados Unidos, que em tempo de guerra ele pode modificar com a ordem, né, do Estado, para que toda a economia, toda a indústria esteja voltada para a guerra. E assim foi na Segunda Guerra Mundial. Os Estados Unidos entraram na Segunda Guerra após o bombardeio de Pearl Harbor, pelo exército, né, pela marinha japonesa. Há informações aí para quem estuda um pouco da inteligência militar, que é a mesma escola da inteligência policial, né? A inteligência é isso, é informação. Inteligência artificial é informação produzida por esses mecanismos artificiais, né? Que a gente consegue, com o uso de um algoritmo, né? A gente consegue ter uma fineza, né? Refinar alguns dados. Mas a informação militar é que os Estados Unidos tinham, Barbosa, informações, né, dentro da sua inteligência militar, da intencionalidade do Japão de bombardear Pearl Harbor para consolidar o seu domínio das ilhas do Pacífico. E aí, segundo informações ainda, os Estados Unidos precisavam de um argumento para entrar na guerra, né, precisava da autorização do Congresso Nacional.
e precisava de que o povo decidisse que os Estados Unidos deveriam entrar na guerra. E aí o que é que eles fizeram? Retiraram suas melhores embarcações. Isso é informação. E deixaram lá aquelas embarcações que poderiam ser bombardeadas. Isso daria aí uma autorização para que os Estados Unidos entrassem na guerra. E entrou. Isso foi, de fato, decisivo. Os Estados Unidos não foram atacados, não de forma direta, no seu país, e conseguiram produzir, né, transformar-se em uma verdadeira economia de guerra. E no pós-guerra, os Estados Unidos implementam o chamado Plano Marshall, né? Todos lembram disso? É o Plano Marshall, diz assim, olha, em linhas gerais, ó, você, Europa, eu vou financiar aqui a sua reconstrução, mas agora vocês têm que fazer o seguinte, para vocês terem agora, produzir dinheiro, você tem que ter como base, não mais o ouro, que até o Plano Marshall, por exemplo, o Brasil, para produzir, sei lá, R$1 bilhão, ele precisaria ter R$1 bilhão. Hoje, o Brasil também assinou, de forma, não de forma direta, né, mas o mundo acabou aceitando isso, que o dólar é o grande financiador disso. Né? Então, assim, você quer produzir em moedas R$1 bilhão, você precisa ter R$1 bilhão, é o lastro. Né? A China hoje é o maior investidor dos Estados Unidos. Também a China tem muito ouro, porque a China, tanto a China quanto a Rússia, o Irã, alguns países, eles têm em dólar, mas também têm ouro, o seu lastro econômico de produção. Mas a Europa, de uma forma geral, tiveram que aceitar em 100% isso. Então, toda a produção de dinheiro, eles precisavam ter dólar para substituir isso. E acabaram também recebendo recursos. Então, hoje o mundo acaba financiando os Estados Unidos, né? Quando os Estados Unidos aumentam o juro, a sua taxa Selic lá, todo mundo corre para o dólar, porque, na verdade, os Estados Unidos têm um déficit orçamentário muito grande. Como é que eles cobrem o seu déficit orçamentário? Ora, fazendo um financiamento internacional, né? É exatamente pela compra de dólar, que as pessoas compram em dólar, né? Você vai comprar, Barbosa, vai vender uma tonelada de soja. É dólar, não é em real. Tanto que agora a China, nesse acordo que provavelmente o Lula faça com o Xi Jinping, com a China, está previsto uma outra moeda, né, que não o dólar. E também alguns acordos comerciais, inclusive teve aí uma série de notícias falsas, que o Brasil e a Argentina teriam uma moeda única e que não seria mais o real, nem o peso argentino, mas seria uma outra coisa. Mas isso, está se discutindo aí, exatamente para a gente não ficar nesse monopólio dos Estados Unidos, né, desse monopólio antes do dólar americano, de que a gente cria uma moeda única para a troca, né, para esse mercado, né, entre Brasil e Argentina, não seja mais feito em dólar, seja feito uma outra moeda que compense aí o real com o peso argentino. E assim, a China também está fazendo essa construção, a Rússia já vende em rublos, russos, né, em alguns países da Europa preferem ainda pagar em dólar americano. Mas a gente vê que os Estados Unidos cresceram muito nesse contexto. E hoje os Estados Unidos são financiados pela compra de dólar e pela compra de título ao Tesouro norte-americano, né? Então, assim, é uma grande lógica mercadológica. E aí você estava falando no início que a gente precisa parar de estar com essa coisa de as eleições passaram, vamos agora discutir o Brasil precisa ir para frente. Ora, a gente sabe que o estilo do presidente Lula e do próprio Partido dos Trabalhadores de economia é um pensamento keynesiano. A galera que quiser estudar um pouco a economia, vamos estudar a economia para compreender um pouco, né? Para não ficar aí com discussão de botequim ou discussão de conhecimento de Wikipédia, né? John Maynard Keynes é um grande economista. A crise de 1930, né, de 1929, nos Estados Unidos, os Estados Unidos superam essa crise por conta do pensamento keynesiano. A crise do subprime, agora em 2008, né, enfrentada pelo Barack Obama, quem não lembra, subprime é aquele cara que tem um nome sujo e que, enfim, não pode negociar, Barbosa, não pode pedir empréstimo, mas quando ele pede empréstimo, o juro é lá em cima, a ponta do risco. E aí havia um super endividamento disso e essa bolha imobiliária estourou. O cara refinanciava o imóvel 2, 3 vezes e os bancos ganham dinheiro. Quando isso estoura, Barack Obama teve que utilizar o pensamento de Keynes. E agora o próprio Joe Biden, o plano econômico de Biden, é um plano keynesiano, né? Você vê ali o DNA de Keynes. A gente não está falando aqui de uma economia quando a gente fala de Lula, ou do próprio Xi Jinping na China, não é economia verticalizada dentro do pensamento de Adam, de
Smith, né? É, não é necessariamente isso, mas é a economia de mercado. Mas também ela não é uma economia de Smith, que é a liberalização da economia, mas também não é marxista, dessa verticalização da produção dessa sociedade, né? Mas aí você tem um mix das duas coisas, que é mais ou menos o pensamento de Keynes, que Keynes diz o seguinte, que o Estado tem que estar presente nas coisas prioritárias, né? Mas, por exemplo, produção de energia. O Estado tem que estar presente porque aí você falou sobre o preço do combustível, né? Inadmissível um país como o Brasil e os Estados Unidos estar afeto aos rumores internacionais do aumento ou não do dólar, de uma decisão do Joe Biden, aí minha gasolina aqui vai aumentar, porque aquele presidente lá russo, eu ia até citar um palavrão, mas, né, manter aqui o estilo, porque o Putin resolveu invadir a Ucrânia, aí o preço do petróleo disparou e nós, que somos autossuficientes em petróleo, poderíamos ter excedente em refino de combustível, a gente sofre impacto, uma vez que na produção de petróleo, a gente é autossuficiente e a produção é toda nacional, a gente vende petróleo, inclusive a China é um dos grandes compradores do Brasil na parte de petróleo, e a gente fica nesse sabor do vento internacional, a gente precisa ter uma segurança. E aí, na escola de Chicago de economia, lá do ministro de economia do Bolsonaro, é uma escola extremamente liberalizante da economia. Põe na mão do cara lá da iniciativa privada e é coisa de mercado, que a gente sabe que não é bem isso, né? A gente precisa de mecanismos de controle, e mais uma vez, controle. Mecanismo de controle é importante. Por que as americanas quebraram, né? Por que a Enron nos Estados Unidos quebraram e afetou todo o sistema de economia? Porque os bancos, na crise de 2008, subprime nos Estados Unidos, quebraram. Porque faltou um controle maior, um acompanhamento das contas, né? A Enron, que era uma empresa de tecnologia de energia, ela quebrou porque ela quebrou, mas fraudava suas contas para ter cada vez mais pessoas comprando suas ações. E o Estado, o governo americano, ele não tinha controle sobre isso. Hoje já tem um controle maior. Então o Estado precisa ter um controle nesse contexto. E assim é para áreas estratégicas, produção de energia, distribuição de energia. No caso da Petrobras, ela tem condições de fazer investimento. Que a Petrobras, nos últimos 2 anos, no governo Bolsonaro, distribuiu em forma de lucros e dividendos quase 400 bilhões de reais, Barbosa. Quase, em 2 anos. Né? Ao invés de distribuir esses dividendos, lucros e dividendos, a gente não pegou esses 400 bilhões e fez um reinvestimento, melhorando o refino, ampliando aí para, por exemplo, produção de energia verde, eólica, fotovoltaica, né, que a gente vai começar a produzir a energia verde. O Brasil tem todas as condições para tal, mas precisa fazer esse investimento nessa energia sustentável. Então, assim, é essa forma de pensamento. Se eu tenho um pensamento de Smith, né, da mão invisível de mercado, é uma coisa. Mas se eu tenho um pensamento, não necessariamente marxista, mas um pensamento de John Maynard Keynes, do ponto de vista de economia, aí sim eu preciso de um Estado mais presente, um Estado que fomente, que seja indutor de desenvolvimento, mas que necessariamente nessa parte estratégica, água estratégica. Só para você ter uma ideia, e aí vamos falar um pouco de água. No mundo, quem privatizou sua água, por exemplo, caso clássico aqui, Paris, retomou, porque as empresas que compraram essas empresas estatais de água, elas prometiam redução de tarifa e melhor qualidade de serviço. Aconteceu o inverso, a tarifa foi lá para cima e a qualidade lá para baixo. Por quê? Maximização de lucros, né? Então, todo e qualquer... Vamos dar um exemplo em Itabuna. Vamos vender em Masa? Tá, beleza. E para a gente fazer os investimentos que são aí históricos, né? A gente tem um déficit histórico, por exemplo, de tratamento de esgoto. Como é que faz isso? Esse é um dinheiro caro, né? É um investimento caro, melhor dizendo. E um dinheiro caro para buscar lá fora, né? A depender dos juros. Aí você coloca na mão do setor privado. Vende a imagem, além de tudo, do setor privado. Ele vai buscar esse dinheiro onde? Nas costas do consumidor aqui de Itabuna. E aí não se leva em conta que Itabuna, que o sul da Bahia, que é essa região produtora de cacau, ele sustentou o PIB da Bahia durante muito tempo. E a Bahia tem uma responsabilidade, tem uma resposta histórica, um déficit histórico para corresponder, por exemplo, a Itabuna.
E como é que a gente faz esse investimento se for só no privado? Aí a nossa tarifa vai o quê? Vai lá para o espaço, no aumento exponencial. E aí, no mundo, quem vendeu está agora recomprando. Porque a água, ela é uma commodity, mas não é uma commodity qualquer. Né? Barbosa tem condições de pagar um pouco mais, paga um pouco mais, que mora lá no Banco Salmão. Quem não tem condições, então a gente não serviu, né? O sujeito que mora em bairros carentes, por exemplo, ele não pode pagar, Barbosa, um litro ou um metro cúbico, o mesmo preço. Tem que ser uma tarifa social. E aí, quando o Estado tem um olhar, deveria ter um olhar assim, você tem as tarifas diferenciadas, né? Por áreas que você mora. Eu, por exemplo, quase não pago. Eu pago tarifa, eu pago só a taxa de esgoto, que é a menor tarifa, porque está chovendo, a minha casa é sustentável, eu consumo água da chuva. Eu pego água lá do terceiro telhado da casa, filtro, trato e utilizo 100%. E sem nenhum tipo de reserva, que a gente não está numa cidade como São Paulo, Rio de Janeiro, Salvador, tem muitos poluentes na atmosfera. A gente está a 20 quilômetros de Ilhéus, a brisa ela chega até aqui, a brisa marítima, né? A gente está numa área de remanescente de Mata Atlântica, e graças à produção capruca, a gente tem ainda um remanescente de mata, é importante. É quase que uma produção, digamos que orgânica, né? Diminuindo ali o uso de elementos químicos, você tem praticamente uma produção orgânica, né? De uma produção no estilo agroflorestal, né? E aí você tem uma água de chuva de alta qualidade. Por que a gente desperdiçar, mandar essa água para o esgoto? E aí alguém pode dizer, mas Roberto, a água da chuva não vai para o esgoto. Eu sei disso. Deveria ir para Boca de Lobo, mas a Boca de Lobo, sistema de águas pluviais, uma cidade sem planejamento, as pessoas acabam colocando seus esgotos no sistema de águas pluviais, não é isso? Mas aí uma água de qualidade, né? Eu utilizo a água da chuva. Então a gente precisa pensar esse desenvolvimento sustentável, sem dúvida. E aí, voltando à questão do interesse de Estado, né? Tanto para a produção de energia, mas também para a produção de água. A gente precisa pesar essas intencionalidades, né? Eu só queria fazer uma correção aqui, que eu acho que eu falei terceira guerra, né? Você corrigiu aí depois, segunda guerra. Não tivemos a terceira guerra ainda, né? Espero que não tenha, né? Espero que não. Você falou da terceira guerra, e aí eu pensei que talvez você tivesse assim, num pensamento mais à frente, falando assim de possibilidade de uma construção de terceira guerra. Depois você falou que o presidente da Câmara era o presidente do Congresso. Esqueci o nome do cara, o presidente da Câmara. O Pacheco é o presidente do Senado. Pacheco é o presidente do Congresso, que ele é do Senado, né? E o Lira é da Câmara. O presidente do Senado, também é o presidente do Congresso. Do Congresso, E aí a gente vai na lógica do Niemeyer, né? Cúpula para cima, Câmara dos Deputados. Cúpula para baixo, Senado. A Câmara dos Deputados, ela representa, em tese, a gente sabe que não é nada disso, o interesse do povo. Mentira. Representa o próprio interesse, porque ele vai lá e tratora e pega o voto. E a cúpula para baixo representa o Estado, né? Por isso, o presidente do Senado é também o presidente do Congresso Nacional. A gente acaba ficando no imaginário, né? Por ter um número maior de parlamentares, aquela coisa toda, que a Câmara é o Congresso, mas não. O Congresso é o conjunto e o Senado manda mais, é verdade. Obrigado, Roberto. Agora, na linha de sucessão, depois do vice-presidente, é o presidente da Câmara dos Deputados, e não o Lira. O Lira é o segundo, seria o segundo, e o próximo seria o presidente do Supremo Tribunal, né? Eu acho que só para resumir nosso papo hoje, né? Você falou bacana aí. Hoje a gente emendou aí com o papo da professora aqui sobre ansiedade. E eu acho que esse tema também que a gente abordou aí, né? Das pessoas já estarem falando em política agora, tudo isso é um processo de ansiedade também, né? O pessoal já quer discutir a eleição de 2 anos, de 4 anos, agora, né? É como se quisesse antecipar. Tem deputado aí, rapaz, já pedindo impeachment de Lula. Quer dizer, o presidente nem assumiu direito ainda. Tem 100 dias de governo, né? Quer dizer, é uma loucura isso, né, rapaz? Pois é, Barbosa, isso é reflexo da pós-modernidade, né? A gente ainda não consolidou
um estágio, já quer ir para o estágio posterior, é, para garantir uma construção de um poder, né? A gente tem problemas agora para resolver, né? Você falou bem aí, a gente tem um problema da questão dos combustíveis. A gente vai continuar pagando a gasolina de R$ 9,00 ou a gente modifica a política de preço da Petrobras? É possível. A gente precisa de subsídio, né? Os Estados Unidos utilizam subsídio. E a gente tem essa parte de impostos, como é que vai ficar o IPI, PIS, COFINS, o ICMS no Estado? Então, a gente precisa discutir isso, a gente precisa ir adiante. E aí, ontem, o ministro de Economia, o Haddad, começou a falar sobre a âncora fiscal, a nova âncora fiscal no país. É importante, levando em conta bem, Barbosa, essa coisa do olhar keynesiano, o Estado, não necessariamente aquele Estado não lá do bem-estar social, mas o Estado garantidor de políticas sociais. É importante, lembrando aos senhores e senhoras que estão nos ouvindo, o Brasil é um país que tem um déficit social imensurável. Barbosa, a gente precisa, sim, de políticas sociais. Então, eu vou transmitir uma fala aqui do senador Cristóvão Buarque, um cara que eu leio muito. Quem não leu, leia, né? Ele tem um livro, tem vários livros, um deles sobre a questão Vidas ao Léo, né? Fala exatamente sobre políticas sociais. E ele diz o seguinte: o Bolsa Família, agora é Bolsa Família, né? Ele é uma política importante. Se o Bolsa Família acabar hoje, será uma desgraça para o Brasil. Mas se o Bolsa Família não acabar daqui a 20 anos, será uma desgraça. O que a gente precisa, resumindo com a fala dele, é que a gente precisa de políticas emancipadoras, né? Eu preciso de emprego, de renda. E aí, não necessariamente isso passa pela educação, né? Me lembro que até o governo Dilma a gente tinha um Pronatec, que eram aqueles cursos profissionalizantes. E aqui na região era rodado pelo Instituto Tecnológico, né? O Instituto de Tecnologia Federal, o Instituto Federal de Tecnologia, melhor dizendo, de capacitação, mão de obra. Mas esses institutos, eles precisam auscultar, é mais do que ouvir, saber qual é a demanda da iniciativa privada, qual é a demanda das empresas, das indústrias aqui da região, para que a gente possa qualificar essa mão de obra. E aí também a faculdade. Entrar na faculdade não significa que o cara vai ter um emprego bom. De repente, um bom curso técnico, o cara ser um bom mestre de obra, um sujeito bom ali na eletromecânica, né? Um bom eletricista, ele seja muito feliz e ganhe bem, né? Seja retribuído para isso. Então, essa ideia de todo mundo ter que ir para a faculdade, não necessariamente. Todo mundo que queira ir tem que ter o acesso de chegar até lá. Mas essa ideia de que para ter sucesso tem que passar para a faculdade, não é bem assim, né? A gente tem a história dos homens mais bem-sucedidos no mundo, nem necessariamente não passaram pela faculdade, mas também são figuras iluminadas, né? Que têm uma inteligência muito acima da média. Mas esses programas, Barbosa, eles são de extrema importância para a gente emancipar as pessoas, né? Aquela história da vara para a pessoa, não é bem isso, ali é uma história, ali é um arquétipo, né? Mas representa bacana isso. Então a gente precisa de políticas emancipadoras. Então, um país como o nosso, que nós precisamos, que o Brasil é um país que tem um déficit histórico muito grande. Já citei aqui antes, vou citar de novo, o Brasil, quando nós, libertação dos escravos foi em 1889, se não me engano, que aí houve a libertação dos escravos. Mentira! Houve uma desacorrentação dos nossos irmãos, né? A maior diáspora de uma população da África trazida aqui e colocada aqui para trabalhar de sal a sal. Essas pessoas foram aqui torturadas, mortas por um vil objeto, né, da sanha capitalista, da sanha do lucro pelo lucro. E quando essas pessoas, nessa política, antes teve um monte de sacanagem, né? O sexagenário, o cara que chegava a 50 anos, 55 anos, podia estar livre, né? A lei do ventre livre. Como é que uma criança, Barbosa, está nascendo hoje, será livre se ela está dentro da senzala, né? Seus pais estão presos, né? Então, isso era uma sacanagem que eles começaram a inventar. Depois criaram a libertação. Como que é uma libertação? Liberte desacorrente um escravo, ele não sabe para onde ir. O que aconteceu no Brasil foi isso, uma desacorrentação. Tiraram os agrilhões de escravo das pernas e braços, disseram assim, ó, se vire. É uma outra palavra forte, se vire. E aí, pior, né? Colocou essa galera à margem do sistema, dos circuitos de economia, né? À margem dos circuitos de economia, do circuito central. Pior do que isso.
ocorreu no Brasil um processo de branqueamento da população, com a importação precisa e intencional de europeus, né, para essas lavouras que esses nossos irmãos escravizados estavam. Então, o Brasil é um país que precisa ser reinventado. E essa realidade, a gente precisa de políticas públicas. É, mas, por exemplo, essa política pública do Bolsa Família, ela precisa, preciso que aconteça com mais de 20 anos. Mas, para além disso, vai ser ruim para o Brasil. Mas, para que eu finalize o Bolsa Família, eu preciso ter uma política de educação, uma política de geração de emprego e renda muito bem estruturada e muito bem pensada para acontecer. Infelizmente, né, pelo que tudo indica, o que a gente está vendo no mundo, né, a tendência é esse assistencialismo ter que aumentar, porque o desemprego estava muito alto, não é só no Brasil não, em todo lugar. É, o mês passado, as grandes corporações aí da internet, né, Facebook, agora é Meta, a empresa do Elon Musk, demitiram aí juntas mais de 16 mil pessoas. Essa semana, a notícia que a gente teve, que o grupo Disney demitiu mais de 7 mil funcionários, né? Então, o desemprego está aumentando, e a gente fica muito preocupado com isso. Já tinha essa previsão antes, né? De que, inclusive, essas grandes corporações que hoje regem o mundo, a Amazon, o Google, Facebook e as outras, né? Iriam sustentar esse desemprego. Agora também, como, a gente não sabe, né? Mas já tinha essa previsão aí de um possível acordo entre essas grandes empresas multinacionais e os governos aí de vários lugares do mundo, já em conversação com isso aí. Mas isso vai ser tema para outros programas, Roberto. Eu quero, inclusive, na próxima semana, se você até puder vir aqui para a gente aprofundar esse debate, né? Acho que é interessante, porque a gente está precisando disso no Brasil, a gente está precisando discutir, né, conversar, informar melhor as pessoas, o que é que tem que ser feito. E aqui a TVI tem esse papel aqui, né, enquanto local, de transformar, né, e informar também as pessoas aqui da nossa região. Valeu, Roberto, muito obrigado mais uma vez. Viu? Valeu, um forte abraço. Valeu, meu amigo, um grande abraço e boa tarde para você. Bárbara, vamos às cotações? Vamos sim, Barbosa. O arroba do cacau em Itabuna, R$217. Em Ilhéus, R$217. Bolsa de Nova York, R$43,09. Camacan, R$217. Eunápolis, R$212. O arroba do boi 15 quilos. Em Feira de Santana, R$260. Itapetinga, R$250. Teixeira de Freitas, R$244,50. Salvador, R$260. Em Eunápolis, R$244,50. Café Arábica, saca com 60 quilos. Em Barreiras, R$1.090. Vitória da Conquista, R$1.080. Bolsa de Nova York, R$1.256,03. Luiz Eduardo Magalhães, R$1.100. Café Condilon, saca com 60 quilos. Eunápolis, R$575. Vitória da Conquista, também R$575. Eu não disse aqui também, se quiser. É isso aí, as cotações de hoje dadas aí pela Bárbara Oliveira aqui no nosso programa TV News. E eu queria aproveitar agora e falar rapidamente aqui do futebol, né? O Bahia tem sequência de 3 partidas cruciais aí para a próxima temporada, né? Ou competições distintas, inclusive. O Tricolor vai encarar o Jacuipense, né, próximo final de semana, disputando aí o Campeonato Baiano, a finalíssima do Baianão. Depois vai pegar o Volta Redonda pelo campeonato, pela Copa do Brasil, né? Pela Copa do Brasil, terceira fase aí, o Bahia classificado pega o Volta Redonda. E logo em seguida pega o Red Bull Bragantino já pelo Campeonato Brasileiro da Série A. Então uma sequência aí. Olha, o Bahia
Está sendo, tá tendo, né, tudo favorável a ele, porque ele vem perdendo tudo, o time está desarrumado, né, mas o que acontece, apesar de ser eliminado da Copa do Nordeste, o técnico do Bahia está dando sorte, está pegando adversários menos expressivos, digamos assim, né? Na Copa do Brasil, a primeira fase pegou o Jacuipense, que é aqui da Bahia, já está acostumado a jogar. O Campeonato Baiano, na final, aí está pegando o Jacuipense. Aí vem agora a Copa do Brasil, ele pega o Volta Redonda, que, né, que não é um time como o Palmeiras, não é um time como o Flamengo, como o Vasco, né, como o Fluminense, como o Atlético Mineiro. Então ele está indo numa escalada, né, como se fosse uma pré-temporada realmente se preparando aí. Então está dando sorte até nisso, né? Vamos ver se o Bahia até chegar no jogo contra o Bragantino, que é uma equipe boa, é uma equipe do mesmo nível do Bahia, né? Eu espero que a partir do Bragantino o Bahia melhore suas atuações e não fique aí naquela gangorra, né, de subir e descer da Série A para a Série B, né? E agora está com um novo grupo que causou toda uma esperança e expectativa em todos os torcedores do Bahia de que realmente, devido a isso, né, o investimento desse novo grupo, o Grupo City, o Bahia não ia viver mais essa gangorra, né? Sobe, desce, desce, sobe. Vamos esperar para ver, né? Tá aí no Jornal à Tarde essa matéria e tem outras aqui para você ver e conferir, né? Tá lá, acesse nosso portal e dentro do portal da TVI você tem acesso ao Jornal à Tarde, o maior portal de notícias do Norte e Nordeste do Brasil. Vamos conferir uma matéria agora que fala da campanha aí da Bahia Sem Fome, né, do governo do estado da Bahia, que distribuiu recentemente mais de 1.200 cestas básicas. Mais 1.200 cestas básicas foram encaminhadas pelo programa Bahia Sem Fome para 13 instituições, entre terreiros de candomblé, igrejas protestantes e católicas e escolas. O projeto já arrecadou 150 toneladas de alimentos, através de secretarias e órgãos públicos. É importante destacar que essa campanha estadual de doação de alimentos, ela conta com a doação da sociedade civil organizada, da iniciativa privada, mas o poder público estadual também vai colocar recursos para aquisição de alimentos, né? O Estado cumprindo o seu papel e chegando a quem mais precisa. Esse não é um programa do governador Jerônimo Rodrigues, de Geraldo Júnior, é da sociedade civil, dos movimentos sociais, empresariais e, acima de tudo, da Bahia. A chegada e o encaminhamento das doações movimentaram a sede da Ação Social Arquidiocesana, que fez o repasse dos produtos para quem mais precisa. Essas cestas básicas serão algo de grande importância, de fundamental importância, para que se possa dar a essas pessoas um início de dignidade. Rosimeire, da Escola Comunitária Sol da Manhã, levou alimentação para 150 crianças. O grande impacto é que a fome vai amenizar, né? A gente fica muito feliz com isso, né? Nossas crianças agradecem, né? Nossos adolescentes, as famílias também ficam felizes com essa saúde. A gente espera, né, que essa campanha do governo do estado chegue a toda a Bahia, né, não fique só em Salvador e para poucas entidades sociais, né, tem que chegar para toda a Bahia, porque a fome está em todo lugar. Agora já tem também o Bolsa Família, que já é uma grande ajuda, né, melhorou muito, porque antigamente era R$ 180 por família, hoje chega a R$ 1.200, dependendo do número de filhos dessa família, né, mas já começa aí com R$ 600, que é um valor bom. Já dá aí para fazer uma feirinha legal, né? E ajudar o combate à fome até que essa pessoa arrume um trabalho, arrume um emprego. E olha, aqui também eu faço uma crítica a muitas pessoas que estão deixando de trabalhar para receber o Bolsa Família e ficar acomodado. Pessoas não querem mais procurar as agências de emprego, né? De serviços gerais, de faxineira. Você, para conseguir uma faxineira, está difícil. Você não consegue mais ajudante de pedreiro, está difícil. Enquanto isso, a gente vê muita gente desempregada, passando fome e pedindo ajuda ao governo. Então, eu acho que a gente tem que fazer um balanceamento aí dessa situação. As entidades têm que catalogar essas pessoas, perguntar por que elas não estão no mercado de trabalho e mostrar as vagas. Ó, eu tenho vaga aqui para ajudante de pedreiro, eu tenho para ajudante de eletricidade, eu tenho para ajudante de cozinheiro, eu tenho para descarregar caminhões, eu tenho para trabalhar numa granja, no frigorífico, né? Por que que você não está no mercado de trabalho, então? Você está saudável, né? Ah, é porque eu estou recebendo aqui o Bolsa Família. Mas sim, mas você não vai perder o Bolsa Família.
mas vai trabalhar, porque vai ser uma renda a mais para você, né? Então, acho que as entidades sociais, as entidades de classe, deveriam também não só distribuir esses alimentos, né? Mas aproveitar e fazer uma classificação dessas pessoas. Por que que elas estão fora do mercado de trabalho? Eu acho que é importante isso, porque tem muita gente que se acomodou recebendo ali essa migalha, né? Que é uma migalha hoje em dia, você receber R$600, né? E às vezes tem filho, tem mulher, tem casa para cuidar. Então, eu acho muito pouco. E eu não vejo essas pessoas correndo atrás do trabalho, né? Não é só o trabalho de carteira assinada, mas de fazer um bico, né? De correr ali, ganhar R$100, ganhar R$150, ganhar R$200. Porque hoje em dia é assim, né? Uma diária de um ajudante de pedreiro é R$70, R$80. Então, 2 dias você já tem aí, né, metade praticamente do Bolsa Família. Então, vamos correr, gente, vamos correr atrás aí e vamos fazer, aí fica a dica para as igrejas, as entidades de classe, as entidades sociais. No momento que doar o alimento, faça uma pesquisa. Aquelas pessoas estão sem trabalhar por quê, realmente, né? Porque não querem, porque não buscam oportunidade, né? Porque todo dia a gente vê aí ofertas de mão de obra, né? Não trabalho de carteira assinada, porque esse realmente está difícil, os impostos são muito altos e pouca gente pode pagar os encargos trabalhistas. Mas temos aí vagas assim para pintura, né, para limpar um terreno, para fazer uma obra, para fazer um serviço de encanador, né, descarregar e carregar carros, caminhões. E a gente vê as pessoas se queixando que não acham mão de obra, né? Então, tem algo de errado aí no meio dessa história que a gente precisa também apurar para ajudar essas pessoas ainda mais, né? Bárbara. Barbosa, tem notícias locais. Hoje, na manhã de quinta-feira, teve um acidente na BR-415, né? Na famosa Curva do Boi, onde costuma acontecer muitos acidentes. E ali indo para Ibicaraí, né? Isso, sentido Itapé, né? Uhum. Ibicaraí, mesma coisa. Então, essa ambulância vinha do Hospital Costa, do Cacau, né? Ela estava trazendo pacientes, né? 2 pacientes que tinham realizado um procedimento cirúrgico e o motorista se perdeu na curva. E aí, essa ambulância, ela tombou, capotou, né? Uhum. E aí, teve um grande estrago na ambulância, mas as pessoas que estavam dentro do veículo, elas não tiveram nada grave, né? Elas Olha, foram... e o que a gente está tendo de acidentes com ambulâncias, né? Não é só aqui não, em toda a Bahia, né? Toda a Bahia, muito acidente. Os motoristas de ambulância precisam ser mais preparados para isso. Eu vou até aproveitar que eu vi uma denúncia hoje do companheiro aí de jornalismo, José Aragão, onde ele mostrava uma ambulância de Arataca lotada, né? A prefeitura, para economizar, manda um doente para Itabuna. Aí, você também vai para Itabuna resolver isso, resolver aquilo. Ah, você também está doente, bota tudo numa ambulância só. E leva. A ambulância estava lotada. Aí vem correndo, de repente, né, causa um acidente e morrem pessoas aí, como esse acidente foi registrado hoje. Então, que os prefeitos da região tenham mais cuidado, mais cautela, né, mande preparar seus motoristas de ambulância para que não fique ocorrendo tantos acidentes como esse que nós estamos vendo aí. O fato de ser uma ambulância, de ter um giroflex em cima ali, uma sirene, não quer dizer que também que o motorista tem que sair louco por aí causando acidente, né? Tem que andar rápido, mas não causar acidentes. É verdade, Barbosa, mesmo porque ele estava levando pessoas que tinham se submetido à cirurgia, né? Uhum. Então, essas pessoas, elas não tiveram nada grave, ferimentos leves, e o motorista, né? Era o nome dele, Gilson, e os 2 passageiros era Cristiane e o Rogério. Tá? Vamos ver as notícias aqui do Jornal à Tarde, que você também pode acompanhar pelo site tviplay.com.br. Aqui, Barbosa falou algumas notícias, mas o carro de Beto Jamaica, aquele cantor do El Chan, teve assalto. Ué, assaltado Beto Jamaica? Foi assalto em Lauro de Freitas. O veículo foi roubado dentro do estacionamento de uma faculdade particular, diz uma fonte. Aí a faculdade tem que pagar. Aí já não é problema mais de Beto e Jamaica, aí já é da faculdade que tem que pagar, né? Aí ela resolve. Né, Barbosa? Ela vai resolver com a seguradora se o carro dele tinha seguro. Porque assim, no momento que seu carro está dentro de um estacionamento de uma empresa, seja ela um shopping, supermercado, uma faculdade, ela é responsável.
Então, se tem cerca, se tem muro e o carro está lá dentro e foi roubado, né? Principalmente se é uma faculdade, porque embutido na mensalidade ali já está o custo do estacionamento, né? É, e esses lugares que cobram estacionamento são mais responsáveis ainda, né? Então, aí já não é tanto problema assim. Olha, eu queria até aproveitar aqui, Bárbara, registrar uma notícia aqui da AMURC. O prefeito de Jequié, o Zé Cocá, né? Ele agora faz parte da AMURC, assinou um contrato ontem e é mais uma grande cidade aí que faz parte da AMURC, a Associação dos Municípios, né, da região do Cacau. Então, o Zé Cocá assinou ontem, a AMURC está feliz com essa adesão, porque é mais uma prefeitura que vem somar aí junto à AMURC, né, que faz um trabalho bacana com as prefeituras aqui da região cacaueira. Tem mais notícia aí? Isso aí, Barbosa. Então, o Beto Jamaica teve esse carro roubado, né? Uhum. E foi uma picape, uma Mitsubishi ASX, né? Uhum. E aqui tem as informações no jornal à tarde, mais detalhadamente. E ele pede ajuda para encontrar o veículo nas redes sociais, em publicações. Esse crime ocorreu em Lauro de Freitas, em Salvador. Bacana. Bom, já estamos chegando ao final do programa aqui na TV News, Bárbara. É, amanhã, né, se Deus permitir, estaremos de volta aqui. Amanhã é sexta, já? Amanhã é sexta. Amanhã é sexta, né? Então amanhã estaremos de volta aqui e vamos aproveitar e destacar aí as decisões, né, dos campeonatos regionais que teremos na Bahia e no Rio de Janeiro e todos os lugares, porque as datas estão ficando cada vez mais apertadas, os campeonatos precisam acabar. Que vai começar esse mês agora de abril, a Libertadores da América, Campeonato Brasileiro e vai continuar a Copa do Brasil e a Sul-Americana. Por hoje é só. Um abraço, Bárbara. Um abraço, Barbosa. Um abraço a todos. Até amanhã. Tá chegando aí o Alerta Cidade. A gente volta amanhã, se Deus quiser. Até lá. Um abraço.